E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra, galera. É o seguinte, agora a abertura do vídeo vai ser aqui, cara, nessa porta aqui. Caraca, rapaz, vai ser difícil de invadir, hein. Galera, é o seguinte, vamos lá, vamos focar no vídeo aqui, pegar nossa moto aqui. Olha o que eu tô levando. Tô levando um arsenal, galera, tô levando um arsenal. Depois a gente corre atrás do prejuízo aí. Eu vou invadir a floresta nível 3 gelada. Vamos ver se o Big não apareceu, eu vou tentar zerar ela, galera. Vamos ver se eu vou conseguir, tá? Conto com o apoio de vocês aí, deixando o like, esse vídeo que merece 2 mil likes, cara. 2 mil likes mesmo, vamos botar aqui, ó. Eu peguei, deixei minha mochila aqui na moto, aqui, ó. Tá bem equipada aqui a moto aqui, tô com o facão ali, ó. Beleza, vamos jogar o facão pra cá, aqui outro facão. Tem uma MDDC modificada aqui também. Tamo indo bonito, galera, tamo indo bonito. Tomara que eu não morra lá, né? Se eu morrer lá vai dar ruim. Eu acho que vou até tirar um pouquinho da arma que tem ali, cara. Qualquer coisa eu pego e busco na minha moto. Eu vou pegar, vou botar o... Tem um evento aqui do vendedor aqui, ó. 50 minutos. Tem um evento do motoqueiro aqui, galera. 8 minutos, galera. Eu acho que eu vou no do motoqueiro aqui, hein. Não, não. Vamos no objetivo, galera. Vamos no objetivo aqui. Falei que eu ia invadir aqui. Nós vamos invadir aqui, botar pra dirigir aqui. Porque tá muito longe, a gente precisa chegar rápido. Vamos lá. Galera, brota o like aí. Vamos com tudo, hein, galera. Vamos com tudo aqui. Tem vários eventos aqui, hein, galera. Vários eventos aqui. Várias dicas aí pra vocês. Mas vamos lá, estamos chegando já? Estamos chegando nada, rapaz. Estamos longe, faltam 10 segundos ainda. Então vamos lá, vamos com tudo. Galera, se você não é inscrito aí, se inscreve no canal, deixa o like, marca o sininho, beleza? E você que já é inscrito, né? Sabe qual é o esquema. Dá o like, não vai levar nem um segundo. E vamos bater recorde de like aí, beleza? Vamos chegar aqui. O bom daqui é que eles não vêm atrás de você, né, cara? Você pode ir no miudinho sapecando eles. Eu vou tentar matar aquele zumbi lá no facão. Aqueles miudinhos lá. Vamos lá, vamos pegar aqui, vamos fazer o seguinte. Vamos jogar essa AK pra cá. Vamos jogar essa parada pra cá. Beleza, vamos guardar essas armas todinha aqui. Show de bola? Show de bola. Então vamos no miudinho aqui, galera. Vamos no miudinho aqui de boa. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a gente... Opa, já tem uma paradinha aqui, ó. Já vai pegar. Tá aqui, ó. Pera aí, deixa eu ver se tem espaço. Tem um espaço aqui, beleza. Deixei um espaço certinho aí, galera. Deixei um espaço certinho. Mas show de bola, vamos tentar pegar aquele ali por trás ali, galera. Vamos pegar logo invadindo ali. Ou a gente vai pela ribeirada. Vamos pela ribeirada primeiro, como a gente sempre faz. E vamos lá, o vídeo vai ficar longo, né, cara. Pra gente zerar essa parada aqui, deve ser urso. Aí tinha a parada de comida aqui, eu não deixei espaço, mas tá bom. Depois a gente vê essa parada aí. Diz aí, pessoal, quem já zerou esse... Quem já zerou esse... Essa floresta gelada aqui, hein, galera. Deixa no comentário aí. E vamos lá, vamos lá, vamos ver quem... Quem já foi o mito aí, galera? Deve ter gastado muita arma, né, cara? A verdade é essa. Vamos ver se eu consigo gastar o menos possível, ó. Vou pegar, vou jogar o facão aqui, galera. Vamos jogar esse facão aqui. Vamos jogar essa AK pra cá. Vamos no miudinho ali. Vamos tentar pegar logo esse por trás aqui. E vamos ver. Ah, é o lobo raivoso. Isso aqui é fácil. Já era. Vamos meter o pé pra cá. Beleza, vamos pegar nossa... Vamos trocar. Se a gente vê ali de costa pra gente, a gente já sapeca já, hein, galera, ó. Tem um ali, ó. Vamos ver esse aqui, ó. Ó. Tem um gordão ali. Será que o gordão vai ver a gente? É lobo raivoso, galera. É lobo raivoso. Vamos pegar o facão aqui de novo aqui. Show. Vamos sapecar ele aqui, ó. De boa, ó. Já era. Já caiu. Vamos pegar nossa arma aqui, ó. E já vamos sapecar esse gordão que tá aqui, ó, galera. Vamos sapecar esse gordão que tá aqui, ó. Show. Mete o pé pra cá. E ele corre bem, né, galera? Ele corre bem. Isso aí. Show de bola. Matamos ele. Depois a gente vê o que tem nele aí, galera. Vamos pegar logo esse gordão aqui. Beleza, show. Ih, moleque. O bom é que ele dá uma paradinha quando toma os tecos, né? Show, caiu. A gente não pode deixar ele encostar na gente. Vamos ver o que tem nele aqui. Pô, nada de bom, né, cara? Nada de bom, beleza. Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos de novo fazer nosso objetivo aqui. Pela ribeiradinha, pô, se vier é o Big. Eu perdi essa parada toda de... Vamos lá, baixadinha aqui. Eu perdi essa parada toda aqui, é fogo, né, galera? Vamos no miudinho aqui, galera, pra gente pegar logo ele ali. Mete o pé, mete o pé. Ih, isso aí, AK-47 é mito, né, cara? Show, agora ele cai. Beleza, cai pela ribeiradinha. Depois eu vou pegando tudo que tem neles aí. Galera, peguei ele. Rapaz, olha isso, galera. Moleque, aí sim, galera, aí sim. Peguei o cara da... Olha isso. Da Vitorez, cara, não acredito. vou jogar pra cá. Vou jogar pra cá, depois eu venho e pego ele, hein. Depois eu venho, caraca, galera, não acredito. Vamos comer essas frutas aqui, show de bola. Rapaz, peguei ele. Moleque. Depois eu volto pra te pegar, candango.
Galera, rapaz, a vingança, malandro. A vingança. Cara, na moral, agora essa eu mitei, cara. Essa eu mitei, show de bola. E ele veio do nada, galera. Quase que eu caio pra ele, quase. Impressionante. Vamos comer uma parada aqui. Não, vamos ficar. Estamos com 90. Quase que eu morro, galera. Quase que eu morro. Depois eu volto pra pegar ali. É que eu tô com a nossa. Ó, vamos pegar logo esse otário aqui. Abaixa aí. Pega logo ele, ó. Show, mete o pé. Isso aí, ó. Essas armas modificadas aqui, galera. Não dá pra gente poder fazer as peças, né? E nós já montamos nossa bancada aí, ó. Show. Caiu, caiu. Não tem nada, né, cara? Tem quem ali, tem quem ali. Vamos tentar pegar por trás dele ali, com o facão, galera. Vamos tentar pegar ele por trás, vamos ver. Se não tiver zumbi ali, eu acho que aquele ali é aqueles zumbi mais ou menos. Aí é o lobo, galera, é o lobo. Vamos lá. Show, matamos aqui. Galera, não tem nenhum sozinho, cara, impressionante. Vamos botar nossa arma aqui, que aqui complica, né, galera? Porra, caraca, matei bonito ele. Ele veio querendo sapecar a gente. Tomara que não venha mais, né? Mete o pé, não pode ficar nessas árvores aqui. Show, tomara que a nossa arma não acabe, hein, galera. Na hora que a gente for matar ele. Ih, veio dois, galera. Veio dois, mete o pé. Galera. Caiu aqui. A gente tem que dar uma corrida aqui, hein, galera. Tem que dar uma corrida aqui. Corre pra cá, pra gente poder pegar nossa outra arma logo lá, galera. O gordão vem muito rápido, cara. O gordão vem muito rápido e. Ih, outro gordão aqui, galera. Outro gordão aqui. Vamos sair aqui por fora, que ele não viu a gente. Ele não viu a gente. Rapaz, que é isso, galera? Vamos lá pegar nossa. Vamos usar essa daqui mesmo, galera. Vamos gastar essa parada. Rapaz, tira 31 de vida dele. Galera, vou morrer aqui, galera. Come. Matei. Pô, matei dois boots. Rapaz. Vamos trocar logo essa parada aqui. Vamos botar outra AK-47 aqui. Caraca, malandro. Pô, suei agora, hein, galera. Suei. Cadê esse palhaço aqui? Tá aqui, ó. Não, não. Vamos quebrar logo essa. Não tenho nada pra quebrar aqui, ó. Aqui é machadinha, beleza, show. Vamos ver qual é o zumbi que tem ali. É aquele, cara. Vamos tentar pegar no facão, galera. Rapaz, o jogo tá difícil, hein? O jogo tá querendo sapecar o tubarão, hein? Vamos ver se a gente consegue matar ele no facão, galera. Show, show de bola. Rapaz, olha isso. Rapaz, demora pra caraca pra matar ele, hein? Demora pra caraca, ele tira muita vida nossa. Dá pra matar. Olha isso, galera. Dá. Vamos botar essa atadura aqui. Vamos usar essa parada logo aqui. Depois a gente vem pegando essas paradas todinha aqui, ó. Frutinha aqui. Não. Bota aqui, rapaz. Rapaz, tá complicado aqui, hein, galera. Tá complicado. O mapa tá difícil. Vamos botar logo a nossa AK-47 aqui, que é a melhor arma que a gente tem. Esse é. Moleque! Que isso, hein, galera. Vamos pegar logo aquele zumbi ali da lateral ali. Rapaz, o vídeo vai ficar longo. O tubarão tá demorando muito pra matar esse zumbi, cara. Vamos lá, show. Caraca, malandro. É muita arma que gasta nesses putos. Vamos lá. Show, caiu aqui. Vamos rápido, depois a gente vê os itens, galera. Depois a gente vê os itens aí. Eu acho que vou ter que usar essa mochila aqui, hein, galera. Vou usar a mochila agora não. Vou usar a mochila agora não. Vamos matar logo aquele outro ali. Ih, bateu na gente. Quase, hein, galera. O bom é que ele dá uma travada, né? Caiu de cara no chão. Galera, top demais, top demais. Vamos lá, vamos com tudo aqui, ó. Tinha outra aqui, né, galera? Tinha outra aqui. Beleza. Vamos lá. Sapeca logo ele aí. Mata logo, galera. Vamos matar todo mundo na bala, galera. Vamos matar todo mundo na bala porque tá complicado. Pô, gasta muita bala aqui. Acho que esse daqui eu vou no facão, cara. Esse daqui eu vou no facão. Tem jeito não, vou no facão nesse daqui. O problema é que quando se vier o boot. Se vier o boot, a gente no facão vai ser complicado, cara. Vai ser complicado mesmo. Mas vamos lá, vamos lá. Beleza, show. Mete o pé pra cá, que a gente distrai o outro. Isso aí, isso aí. Ele tira bastante, cara. Ele tira bastante vida nossa, hein. Ó, o bichinho é carne de pescoço, hein. Controla aqui, ó. Outro boot, galera. Outro boot, hein. Outro boot, cara. Mata ele. Mata ele. Caraca. Pera aí. Vem aqui. Vamos ver aqui. Cara, dá 12, cara. Tá complicado, cara. Vou equipar aqui, galera. Eu tive que gastar muito kit médico, cara. Porra, brincadeira. Depois a gente pega essas. Que isso, galera? Vamos ver nossa armadura.
Tá top nossa armadura, cara. Tá top nossa armadura. Vou equipar aqui, cara. Tá muito... Caraca, impressionante. Três boots, cara. Mas esse aqui é aquele gordão normal. Ainda bateu na gente, cara. Porra, brincadeira. Rapaz. Mulher. Show, show de bola. Sapeca ele. Caiu, caiu, caiu. Vamos lá, vamos com tudo aqui. Galera, tá complicado isso aqui, muito difícil, cara. Não sei se eu vou conseguir zerar. Tá vindo muito boot aqui em cima da gente, cara. Muito boot mesmo. Sapeca logo ele aí, beleza, show. Vamos pegar o outro ali, ó. Sapeca todo mundo, galera. Aqui não vai ter perdão, não. Vamos lá. Show, caiu. Agora tem mais uma 12, mais uma um restinho de arma aqui, galera. Vamos pegar aquele grandão ali. É outro inchado aqui, é outro inchado, show. Beleza, não é o... Ih, rapaz, dei mole aqui, não é inchado não. Esse aqui ainda bom que não pega a vida da gente, né, galera. Vamos botar aqui, ó, usar aqui. Vamos usar essa medida assim. Caraca, é muita arma que se gasta aqui, cara. Muita arma mesmo. Então vamos lá, vamos com tudo aqui, ó. Vamos pegar logo esse... Porra, foda aqui. Cara, se você ficar... Tem que usar, cara, tem que usar, porque... O problema é você ficar sem a... Caraca, galera, é muita gente, cara. Que isso, cara? Vai ser difícil, hein, galera? Vai ser difícil. Acho que a gente não vai ter arma suficiente pra essa parada, não. Sei não, hein. Vamos lá, vamos comer essa cenoura aqui. Show, 100% aqui. Vamos pegar esse zumbi. Ah, rapaz, dei mole aqui. Tubarão, já tô cansado aqui, galera. Tô muito tempo jogando essa parada aqui. E tô vendo que tá difícil, cara. Tô vendo que tá difícil. Ó, outro zumbizinho ali, ó. Show, tamo matando geral aqui, mas tá complicado. Nossa M16 indo pro Beleléu, galera. Tamo sem arma de fogo, cara. Vamos na nossa moto aqui. Vamos pegar aqui, ó. O que eu vou fazer, galera? Eu vou pegar minha mochila, cara. Eu vou pegar minha mochila que tá carne de pescoço aqui, cara. Vamos na moto ali, vamos pegar a mochila pra gente poder equipar as paradas todas ali. Não vai morrer não, galera. Se morrer, morreu e que se dane. Beleza, galera? Se morrer, morreu e que se dane. Vamos lá, pelo menos essa parada aqui. Essa daqui eu vou deixar aqui, hein, de recordação. Vamos encher aqui, show de bola, beleza, show. Vamos entrando pra cá, rapaz. Será que a gente zera essa parada aqui? Ele bate na gente, cara, com a M16, que a M16 é muito fraquinha. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, show. Como é que pega todo mundo? Quebrou a arma. Beleza, ainda bem que ficou ele ali, ó. Rapaz, é difícil, galera, é difícil, hein? Estão pensando que o tubarão tá de caô? Não vale a pena, galera, não vale a pena invadir aqui. Não vale a pena, vamos pegar esse baúzinho aqui, ó. Vamos zerar ela toda, galera. Depois a gente abre as paradas, ó. Não vale a pena, na moral. Vamos beber essa água aqui, show de bola. Vamos lá. O problema é essas... Merdinha ali, galera, vamos. Pega ele, show. Isso aí, garoto. É impressão minha, galera. Ô, a Kef deu uma mudada nas armas, cara. As armas estão acabando rápido. Deixa no comentário de vocês aí o que vocês acham aí. Vamos pegar de ponta a ponta aqui, galera. Porque eu acho que eu já detonei muita gente aqui, hein. Show, nem bateu na gente, top. Assim que é bom, quando não bate na gente. Beleza, 100%. É, moleque. Complicamos, agora vamos daqui de ponta a ponta, galera. Depois a gente vai lá de ponta a ponta e a gente vê se zerou. Se zerou, galera. Aí sim, mitei, hein, galera, mitei. Nem contei quantas armas eu usei, mas eu usei bastante arma aqui, cara, bastante arma. Principalmente porque veio boot, cara, veio boot. Pelo menos uma matei no facão. Mas, olha isso, galera. Olha isso, esse aqui ainda vai bater na gente. Não tem jeito. Pega ele. Beleza, show, esse aqui corre mais do que o geladão, rapaz. Olha isso. Show, caiu. Top, galera. Acho que agora eu vou na ponta de lá e vou fazer o triângulozão lá. E vamos bater palma, galera. Vamos bater palma aqui que... Tem que zerar, né? Tem que fazer as paradas difíceis aqui no jogo aqui. Rapaz. Que é isso, cara? Que é isso? Matei o boot da Vitorez, cara. Beleza. A vingança. Matei o boot da Vitorez. Show de bola, beleza. Vamos ver esse baú aqui, ó. Vamos ver se a gente já abriu ele. Esse aqui não abriu, não. Já estamos aqui, a gente pega e vê junto, galera. Pega e vê junto, o vídeo vai ficar longo, mas esse vídeo merece, hein, galera. Esse vídeo merece, beleza, show de bola. Ó a nossa mochilona aí, sinistrona, galera. Nossa mochilona sinistrona aí. Beleza, vamos ver se a gente for direto aqui, se ainda tem zumbi aqui, galera. Vamos ver se ainda tem zumbi aqui. Eu acho que não tem, zeramos, galera. Limpamos, será?
Show de bola, show de bola. Galera, vou encerrar o vídeo aqui. O resto eu vou fazendo aqui devagarinho. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixa no comentário o que vocês acharam e quem já limpou essa área aqui. Tamo junto, abração. Fui!